dia 14 de junho, aqui em Laguna, os dentistas do município resolveram entrar em estado de greve em assembleia realizada, visando uma greve por melhores condições de trabalho, melhores condições para atender a população, valorização profissional e defesa do SUS. Hoje é um dia importante, dia das grandes mobilizações nacionais. Unidos, vamos à luta.